Um evento horrível que marcou a história do Zé e do mundo. 11 de setembro. Brasileiros, meme. Me soltem. Me soltem ou vou começar a gritar. Pode gritar, garota. Ninguém vem te salvar. Parados aí. Soltem a menina. Como você me cai num clichê desses? Eu vou levar as tuas mãos. E daí, mano? Seu nofap vai ser eterno. Ah, não, caralho. Quando você morre, vai estar sozinho. Pilotos de avião, observe. Eu te amo. Atendente da Vivo no fim da ligação. Ah, vejo que você é um defensor da igualdade de gênero também. Anjo, como perdeu o olho. É uma história engraçada. Uau. Eu esqueci o que ia dizer. Amanhã eu te conto que gosto de você. A foto de perfil. A pessoa que usa ela. E o Kikun, tá a fim de comer uma coisa muito gostosa que a minha mãe fez? Poxa, eu tô morrendo de fome. Quero sim, o que foi que ela fez pra eu comer? Eu. Como você ficou louca assim? Eu assisti Evangelion. E entendi tudinho. Nami, estamos em território inimigo, então vamos tentar manter a discrição. Luffy e Zoro. Aqueles personagens que às vezes perdem a cabeça. Comigo é tudo ou nada. Ou tudo dá errado, ou nada dá certo. Case-se comigo. Está me dizendo que quer apenas abrir minhas pernas e me engravidar? Eu indo na casa do meu amigo só pra ver a irmã gasosa dele. Ele, poxa mano, valeu por me visitar. Eu, que isso, lê que tamo junto. Moça, você está sozinha ou tem alguém com você? Estou sozinha, tava precisando resp. Ô Timo, passa a carteira e o celular. Garotas nos telhados, caralho, isso é muito da hora, ovo tira uma fotinha. Garotos nos telhados. Se eu te perguntar uma coisa, promete não ficar brava. Pergunta logo. Por que diabos você está andando por aí vestida igual a uma brasileira? O Google quando entro na minha conta em outro dispositivo. O Google quando realmente estou sendo hackeado. Não vai mais fugir, vou te pegar de jeito. Um pequeno preço a se pagar pela salvação. Chineses em animes. Ingleses em animes. Russos em animes. Fã de animações japonesas. Otaku. Eu sempre quis tirar a virgindade de um garoto. Desculpa, eu não sou virgem. Minha comida acabou, e ainda falta uma semana para o pagamento. Tô lascada. Otaku viaja pro mundo dos animes. Como ele imagina que vai ficar? Como ele fica? Porque as garotas de anime inclinando a cabeça são tão fofas. Qualquer semelhança é mera coincidência. Criança, começa a se afogar em um rio de chocolate. A criança. Os pais. Willy Wonka. Oompa Loompa. Garotas de anime que falam apenas algumas falas podem ser tão fofas. As pessoas dizem que minha mãe é meio boba e um pouco infantil, mas ela não é virgem. Confusede. Minha idade física. Minha idade mental. Ficar com minha família. Ficar sozinho no meu quarto vendo anime.
Menino apanha da mãe, podasse nem doeu. Menina apanha da mãe, depressão. Vou assistir Jojo, mas acho que não vou gostar. 3 episódios depois. Quando você vê anime, joga LOL e tem namorada. Eu sou um deus criatura ridícula. Personagem abre a boca. Cigarro que tá na boca dele, eu consigo voar. Velhos de 80 anos em anime. Velhos de 800 anos também em anime. Rengoku morre. Automaticamente todos os outros pilares. Mas que diabos é isso? Quero fazer também. Existe uma diferença entre ser temido e ser respeitado. Anime shoujo é chato porque os personagens nunca confessam os sentimentos. Tonari no Kaibutsu, sim, eu te amo, Shizuku. Romanticamente falando, comeria você fácil. O que isso quer dizer? Vou te confortar em meus peitos. Mas você nem tem. A animação desse estúdio MAPPA é muito boa. Qual será o segredo? O segredo, sacrifique a refeição e o sono para obter resultados. Dê o sangue, só façam, é fazer ou morrer. Quando a médica passa confiança. Você não vai entrar na ilha com a gente. Vou não, Lufão. Tu vai ser pedão. Vou ser pedão. Idosos nos desenhos americanos. Idosos nos animes. Idosos nos filmes da Marvel. É tudo culpa sua, como ousa se divertir. Você não tem esse direito. Vá para o inferno, idiota. Comprei uma fantasia bem tranquila para meu filho ir na festa da escola. Personagens que quando vimos pela primeira vez, pensamos que eram palhaços, mas acabaram sendo épicos. Todo anime tem aquela dupla que fode com tudo. Os outros vilões de Jojo explicando que a sua música tema precisa ser sinistra e ameaçadora. Cars. O que pessoas normais esperam encontrar ao chegar na Área 51? O que os otakus esperam encontrar ao chegar na Área 51? Certa vez, um filósofo, chamado Pyong Lei, disse a seguinte frase. Só usa dinheiro pra pegar mulher, o ignorante que não sabe a arte da hipnose. Punhético.